Mas com esse povo maravilhoso que merece todo o carinho e todo o respeito aqui do Caju Castanha, tá legal, Guilherme? Exatamente, Deus, né? com certeza. E, Cajuzinho, diga meu velho. E o negócio é o seguinte: mas canta aquela música aí. Sou um gordo conformado, não dá conta de ninguém. E quem tem inveja de mim, venha ser corno também. Eu sou um gordo conformado, e nada dá conta de ninguém. E quem tem inveja de mim, venha ser corno também. Eu amo a minha mulher porque ela é de primeira. Ela bota chifre em mim Eu acho que isso é besteira O importante é que ela dá dinheiro pra eu fazer a feira Sou um gordo conformado e nada conta de ninguém Quem tem ideia de mim e venha ser gordo também Eu saio pra trabalhar e chego de madrugada Ela está com um negrão na minha cama deitada Eu pego e fecho meus olhos, fingo que não vejo nada Sou um gordo conformado e nada conta de ninguém Quem tem inveja de mim e venha ser gordo também Eu pego minha esteira, vou e me deito no chão Esfrio minha cabeça Descanse meu coração. O importante é que nós ganhamos o dinheiro do negrão. Sou um gordo conformado e nada conta de ninguém. Quem tem inveja de mim venha ser corno também. A mulher, igualmente a minha, é difícil de encontrar. Tudo que eu quero na vida, ela promete me dar. É por isso que nesse mundo eu nunca vou lhe abandonar. Eu sou um gordo conformado e não conta de ninguém. Quem tem embegado que de mim, venha ser gordo também. Hoje em dia eu tenho casa, tenho até carro importado. Que a minha mulher me deu no dia dos namorados. E é eu dirigindo o carro e ela com ele agarrado. Eu sou um gordo conformado e não conta de ninguém. Quem tem embegado que de mim, venha ser gordo também. O chifre nasceu para o homem, mas o boi é enxerido. Fica usando nosso chifre, pra ficar mais garantido, se chifre nascesse sem corno, o meu já tinha nascido. Sou um gordo conformado e nada conta de ninguém, quem tem de inveja de mim venha ser corno também. Sou um corno conformado, além disso, convencido. Gosto de andar cheiroso, bem trajado e bem vestido. E eu sei que a minha mulher possa em mais de dez maridos. Sou um gordo conformado e nada conta de ninguém. Quem tem de inveja de mim venha ser corno também. O meu pai é Pernambucano e é um homem competente disseram que ele é corno. Ele já tá consciente. Ele é presidente dos cornos, e Eu sou vice-presidente. Sou um corno conformado um e não é da conta de ninguém. E de que quem tem inveja de, de, mim, de mim, venha ser, ser corno, corno também. Beleza.